A gente não precisa comer moeda. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Por aqui já tomei meu café, vocês viram aí, né? Já, Murilo também já tomou café, já fui levar Matheus na escola. Na verdade, eu levo primeiro Matheus para depois tomar café, né? Eu não gosto de comer muito cedo, então eu levo Matheus. Quando eu chego, é que eu tomo café, né? E já estou aqui pronta para fazer as coisas, né? Tenho que lavar banheiro, tenho que arrumar o meu quarto, né? Fazer almoço aqui em casa também, que Márcio chega mais tarde pra almoçar. E é isso, tô gripadinha ainda. Assim, a tosse é que tá prevalecendo, né? A garganta deu uma melhorada, mas a tosse que prevalece. Tem hora que eu fico totalmente fanhosa, que chama, né? Mas é assim mesmo, vamos embora. Já peço aí pra você deixar seu like, tá certo? Deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito. Ativa o sininho pra ficar por dentro de tudo que eu postar, tá certo, minha gente? E vamos embora. Já fiz aqui a manutenção. Ele tava limpo, que eu lavei ontem, né? Então, foi só a manutenção mais aqui no vaso, né? E limpei o chão também, porque seu Murilo hoje errou a mira e melou o chão todinho. Aí, eu tive que lavar o chão de novo, né? Limpei a pia também, higienizei, né? E agora eu vou colocar um tapetinho pra aqui e a toalha, né? E pronto, o banheiro está limpinho. A toalha tá até a minha amassada que tava ali. E pronto, o banheiro está ok. Graças a Deus, minha gente. Se você estiver escutando uma música, pelo amor de Deus, releve, minha gente. Que tá tendo construção na casa vizinha. Aí eu acho que é os pedreiros que ficam escutando música pra animar, né? E certo eles estão, né? Porque eu também me animo melhor com música, minha gente. Não vou mentir. E tá aqui, todo prontinho. Graças a Deus. Arrumei a cama, minha gente. E fui pegar um negocinho, sabe? Pra o cheirinho, né? Aí, porque tira esse amassado tudinho, o cheirinho tira. Tanto esse aqui, que a gente comprou pronto, como o coala com álcool e água. E só álcool e água também resolve.
Se quiser botar amaciante também, né? Tudo isso faz tirar esses amação. Aí, chego aqui. Já tem, ó. Rastros de coisa por aqui. Brinquedo já tem aqui. Tinha um caminhão. Foi o caminhão que fez isso. Ó, ó, tá vendo? Eu posso, minha gente. Como é que a gente mantém a casa organizada assim? Como, Murilo? Como é que a gente mantém? Brincando na casa toda. É assim, hein? É brincando na casa toda, minha gente. Simplesmente assim, tá? É assim que a gente mantém a casa, né, Lilu? Cara, Lisa. Pronto, gente. Aí daqui a pouco, isso aqui sai tudo. Fiz uma caminhão simples hoje, não caprichei muito não, sabe? Fiz botar o forrinho simples, botei a manta, né? E esses travesseiros pronto. E tá bom, minha gente. Essa gripe tá me deixando meio derrubadinha, mas é assim mesmo. Já tô melhorando, graças a Deus. E agora, seu Murilo, vá pro seu quarto que amanhã vai fechar a porta. Vamos embora. Fechei a janela aqui, minha gente, pra ver se o barulho da música, né, que tá do outro lado, diminui aqui, sabe? Porque senão vai dar direitos autorais, né, filha? Mas eu espero que não esteja pegando tanto, né? Mas eu já vou abrir, que eu não gosto de quarto com janela fechada, não, minha gente. Eu fico, ui, parecendo que eu tô sufocada. E esse quarto tá um cheirinho tão bom agora, não tá, Murilo? Tá um cheirinho bom nesse quarto? Tá um cheiro maravilhoso. Olha! Coloquei aqui uma verdurinha pra cozinhar. Coloquei só batatinha e cenoura mesmo. Aí aqui vou fazer um arrozinho. Vou fazer ele refogado no óleo. Não vou colocar cenoura, vou colocar brócolis, porque... completa, né, minha gente? A cenoura come ali, o brócolis come aqui. Aí o arroz já tá aqui pra me colocar. Vou fazer fígado acebolado. Aí, aquele fígado que é em tirinhas, né? Cortei o fígado em tiras. Aí, coloquei aqui ele com sal e alho, né? Tá cortadinho aqui com sal e alho. E depois eu vou fritar. E agora eu vou fazer esse arroz aqui. Não sei. Bom, gente, para fazer o fígado, eu vou colocar a panela para esquentar um pouquinho e vou colocar o óleo. Deixa eu esquentar. Quando ele esquentar, aí eu vou começar a colocar os fígados, né? As tirinhas dele aqui. E por último eu coloco cebola. O óleo já tá quente, minha gente. Aí agora eu vou colocar o fígado. Eu fui cortar a cebola e o óleo esquentou demais. Tá bom, porque Matheus não gosta do fígado. Aí só pra mim, Márcio e Murilo mesmo.
Fiz suco de abacaxi. Cortei tomate e cebola. A verdurinha. O fígado. E arroz. Minha gente, eu não esqueci de colocar o brócolis. Quando me lembrei, foi quando eu desliguei o fogo. Eu disse, caramba, esqueci. Que nada não, vai ficar assim mesmo. Márcio não vem almoçar. Então, eu separei o dele, que ele disse que come mais tarde, né? Aqui é só pra mim, Murilo. E pra Matheus, eu vou esquentar a carne moída que tem na geladeira, que ele não come, então... Vou esquentar. E é isso, minha gente, nosso look do fogão. Vamos almoçar? Minha gente, olha o que é que eu tô inventando aqui. Fiz uma cobertura aqui pra esse mini bolo. Que hoje é aniversário da vizinha, sabe? Da amiguinha de Murilo. Aí ela tá fazendo 5 aninhos também. Ele é em dezembro e ela é agora, né? É hoje. Aí a mãe dela me disse ontem que era aniversário dela. Aí quando foi hoje, eu disse a Murilo. Eu disse, Murilo, hoje é aniversário de Maísa. Ele endoidou pra querer uma festa pra ela, né? Que quem gosta de festa é ele. Aí mãe faz um bolo, faz um bolo, faz um bolo. E eu sem forno, não tem como, né? Aí eu fui pedir um bolo pequenininho mesmo, só pra gente, né? Veio até quebrado esse pedacinho, mas não tem nada não. Aí fiz um brigadeiro. Tem aqui umas bolinhas de cereal, ó. Que é aquelas de flocos, né? Aí vou colocar por cima e já falei com a mãe dela pra trazer ela mais tarde. Pra gente fazer a surpresa pra ela que o Murilo tanto quer. Vamos ver se vai prestar, né, gente? Gente, ficou assim, ó. Não tá aquele bolo perfeito, né? Caprichado, mas foi de improviso, né, minha gente? Foi de última hora, né? Então eu espero muito que ela goste, né? Tô só esperando ela chegar, que a mãe dela disse que mais tarde ela chega. E aí, tentei limpar e ainda ficou aqui sujinho. E aí, a gente vai cantar parabéns pra ela. Mas é a vizinha aqui de casa, sabe? Que é a amiguinha de Murilo. É quem vive aqui brincando com ele, minha gente. Os dois são da mesma idade, né? Ela é mais velha do que ele, o quê? 2 meses, né? Que ela é agora, ela fez 5 anos hoje, né? Outubro. E Murilo é em dezembro. Então, a diferença é só 2 meses. Minha irmã tá... Peguenta. Mas os dois brincam bastante. E ela vem, faz aquela farra e a... É quando o Murilo me dá sossego assim, minha gente. Porque quando ele tá com ela é bom demais, porque eles dois brincam muito. E eu achei tão linda essa... Que partiu, né, dele assim, mãe, faz um bolo pra Maísa. Eu achei tão bonitinho essa história que ele... Né, dele chegar e pedir um bolo pra ela, né, fazer uma festa surpresa. Querer agradar, né, minha gente? Eu achei lindo isso. Ô, Murilo, quem é Maísa? Quem é Maísa? Sim. É uma amiga. É tua amiga? E é? Uhum. Ela tá completando ano hoje, é? 1 ano e 5 anos. 5 anos? Sim. Antes, ela tem 4. E é? E tu gosta dela? Gosto. O bolo dela já tá pronto, esperando ela chegar, né? Mãe, bota, bota, não diz pra ela. Não vou dizer. É de verdade. É de verdade, eu não disse a ela, não. Guarda esse bolo, aí... A senhora o bolo guardado, todas as coisas guardadas, até o brigadeiro, pra quando ela chegar. Ah, tanto eu vou guardar, eu vou botar outra roupa. Aí depois quando ela chegar com outra roupa. Surpresa! Meu Deus, tu vai fazer uma surpresa pra Maísa. Vamos tomar banho, ficar bonito pra esperar ela chegar, né? Né? Qual que é o negócio que botar? Que negócio? Aquele aniversário que bota assim? Não. Puxa, aquele chapéu. Tem não. Por quê? Porque não foi uma festa planejada, né? Planejada. Então é só o bolinho pra gente cantar parabéns pra ela, né? Ah, não. Por que só o bolinho? E não tá bom, não. Um bolo com refrigerante. Aquele bolo de chocolate. Com a cobertura. E fiderante. Oi, minha gente, por aqui, dia seguinte, tá certo? Ontem eu não gravei mais, porque Maísa veio pra cá também, né? Aí a gente fez a surpresinha pra ela e tudo mais. E eu não quis mostrar pra vocês, né? Porque se tratar de outra criança, tem outras coisas aí que a gente é melhor não gravar, né?
Mas deu tudo certo, ela gostou do bolinho dela, né? Murilo fez a surpresa para ela, como ele queria, né? E ela gostou. A mãe dela também fez um bolinho e eles foram para lá. E foi bem legal. E agora eu vim aqui, né? A cara mais lavada do mundo, minha gente. Porque eu sou dessas, né? Ó, minha gente, eu tô com muita espinha mesmo. Não sei o que é isso, não. Sim, agora eu vou tomar um banho e vou lavar este cabelo pra cuidar, né? Porque eu vou lavar essa porta, lavar a janela lá de fora. Vou aproveitar e vou lavar o quintal, né? Vou aguar essas plantas e vou acabar lavando tudo. E vocês vão me acompanhar, então vamos embora.